Qual? Tô saindo da moitinha, tá? Todos Cadê bem, vocês? expediente. Vocês estão na mesma Não, eu moitinha tô um onde pouco pra tava as frente. armas? Eu tô Tô pra trás atrás de de uma uma moitinha atrás. Na hora que os caras logou, eu mandei. Quem tá se movimentando no campo aberto? eu. Fala a direção de vocês aí. Tá bugado, mano. Pega o machado na mão, Júlio. Eu? Tá soltando pipa aqui pra mim. Quando pipa é foda. Aí, nasci, respawnei. Eu tenho um cara parado no campo aberto aqui, É mano. o Alho. Não, tô correndo. Tá aqui na Cadê frente, ó. vocês? Nossa, foi lá pra trás, mano. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Cara, não se... Ó, aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. É. Alguém tinha que ir ali pra esquerda pra pegar a visão de frente do morro, mano. Ah, mas lá é. O cara já sabe lá, mano. RD, Logo aí. cadê tu? Alguém tá de modinho? Vixe, não. Veio que todo mundo pegou M4, ninguém ficou de modinho. E a KCT1. K-51. Eu tô de M4, então. Como é que eu boto o combate knife na M4? Não é combate knife, é 9A1 baionete. Porta do imitador aberta, porta da prisão aberta. Portão azul Ó, aberto. dois caras correndo pra base militar. Dois caras correndo pra base militar. Vamos Tô descer. vendo, tô vendo, Tudo tô de vendo. Gale, tudo de Suíte. Gale. Não, Dá um só aí, um dá tá um de Gale. Ah, não, é só um cara. Ah, é dois, são dois. Opa. Onde? Na entrada, correndo pra entrada, indo pra Tô indo base. pra base. Eu tô vendo, tá parado. São três, Ó, são três. três. Como entrada, galera, no portão azul? Tá no. Tá na coisa de ferro agora. Ninguém Não tô atira, vendo deixa não, eles cara. Tô chegarem na vendo do lado base. esquerdo, né? Tá no murinho, tá passando murinho aqui, ó. Olha pra casa. Aquela Olha pra cerca de casa de madeira lá. ferro e. Ah, Olha pra casinha sim. de ferro aí, mano. E depois sobe a mira. Tô chegando na casinha Pode de parar. ferro Ah lá. não, pararam. Tô vendo, tô vendo. Pararam, pararam. Vamos descer pra base já, né? Não tem que estar sem base. Oh, não. Calma, não, não desce agora não, não desce agora não. Vocês Acho que é podem ver a melhor a gente gente. atirar daqui do que esperar eles entrar dentro da base, hein? Eu tô achando Não, que mano. eles Não, viram viram já, não. hein? Não, eles Não. subiram. O cara de guile parece que é dois, um do lado do outro, pô. Um só. Vai entrar na casinha. Não. Para o resto. Ele Eles vão bate pra trás bandeira do vermelha morro. Querem também. entrar Bate atrás do bandeira morro, ninguém vermelha os pega. caras, hein? Ó, parou na casinha Pô, lá, ó. parou na casinha. Dois pararam na casinha. Parou na Não tira, casinha. tira. Não, tira não. Ó, um parado. Calma, Esse é calma, parado. calma. Alguém tá de Não mozinho? Tá mirando na atira. Tem um mira. barado. Não Ó, atira, calma fala aí. de Gale. Fala de Gale. Eu tô mirando de Gale. Pode deixar que o de Gale eu tô vendo. Ó, o de Beleza, Gale fica no entrou diguilho dentro aí, a gente do. fica no Pode de jogar trás na aqui. moitinha ali. Tem que tomar Tá cuidado na que eles vão moita, olhar tá na pra moita. cá, mano. Quantos metros daqui até lá? 300, 400? Acho que é uns Agachou, 500. agachou. Vai olhar pra cá, hein. Atira, atira então. Ah, um. Caralho, eles correram, velho. Eles estão atrás do mato ali, mano. Parece Parou. que estão correndo. Eu vou correr. Eu vou voltar aqui. Atira na moita, atira na Caralho, moita. correr Tem um pra na base. moita. Olha o cara do lado do muro. O mozinho tá do lado do muro. Tem um Eu na tô moita, tendo. atira na Tô moita. atirando de mozinho, mano. Tô atirando de mozinho. Acertei ele. Acho que eu acertei o de mozinho.
Ele bugou. Eles estão parados ainda? Tá, não. Foi pra trás da casinha de metal. Teve um que foi pra trás da casinha de metal. Estão correndo pra B. Dá uma volta neles. Eu tô indo pra aeroporto pra tentar pegar eles de Vem, vamos comigo, Alex. Vamos comigo, Alex. Tem um na casinha de metal. Beleza. Eu vou avançar aqui pra trocar. Ó, tá atirando. O de Guile, eu acho que tá atirando. Sim. Alguém tem visão no de Guile? Não. O de Guile entrou. O de Guile tá de AKM. O de Guile tá onde? Entrou dentro da base, eu acho. Tá, e os outros estão na casinha de metal? Opa! Tem um deitado na casinha. Tem um deitado na casinha. Tem um correndo do campo aberto, tem outra vaga. Eu tô vindo pelo aeroporto aqui, mano. Vou dar a volta neles. Eles estão lá ainda? E correu pra vibe. Opa! Parece que eu matei o da casinha. Tô indo pra vibe também, mano. Tô correndo pra base militar. Alguém vem comigo pela esquerda aqui? Matei o da casinha. Vem comigo pra lá. Tá correndo pra vibe. Vocês têm visão do que tá correndo pra vibe? Não. Matou um, mataram um. Tô indo. Da casinha. Confirmado? É, morreu, já era, morreu. Tô indo. Não tô vendo aquele suíte, cara. Eu acho que eu acertei nele e tipo, ele bugou, mano, ele varou a parede. Bugando, tô todo de preto, tô indo pra trás das mãos. Eu tô olhando da casinha aqui, ver se ele se levanta, eu acho que não. Olha o de Vibor, mano. Olha o de Vibor. Eu tô olhando de Vibor, mano. Tentando achar ele. Cara, olha, teve um que foi pra vibe. Qual o cara da base? Porque tá eu e um cara rushando por cima do cara da base. Olha o cara da base. Tá. Eu tô vindo sozinho. O da casinha já era. Tô perto do cruzamento aqui, mano. Cadê você, o... Tô no muro. E é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Por quê? Por causa dessa minha deliciosa conexão. Que caiu, né? Fazer o quê? E é o seguinte, mas eu para trazer alguma coisa aqui para vocês, acabou aparecendo aí 3 meliantes para nós aí, 2 acabaram fugindo e eu acabei matando um aí numa Masterfuck cagada, mas de boa, isso acontece. E também eu queria comentar aqui com vocês o porquê dos nossos PVPs estar sendo mais localizados aqui em Vibor e em Highfield. Por quê? Porque para esse lado de cá está bem mais suave de se jogar, não tem tanto lag igual tem lá na costa, lá em Cherno e Eletro, e lá também só tem mais peladinho, e aqui tem cara mais bem armado, então o PVP fica mais bem interessante, tá? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like e se inscreve aí no canal para você ter vários vídeos todas as semanas. E é isso, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.